estudantes do terceiro ano! Olá, professores! Tudo bem com vocês? Estamos em mais uma aula de matemática! Vamos junto com a gente? Então, vamos lá! Hoje nós vamos precisar de alguns materiais. Você vai precisar de caderno, como sempre, lápis e borracha, uma régua, lembra disso? Lápis de cor, folha sulfite, isso a gente vai precisar hoje, hein? E também, se você tiver em casa, um calendário. Se não tiver, não tem problema, tá bom? Se vocês não tiverem uma régua, não tiver folha sulfite, não tem problema. Usa a folha que vocês têm em casa, tudo bem? O material a gente sugere aqui, mas vocês podem usar o que vocês têm lá na casa de vocês. Adapta, né? A gente adapta aqui também. Isso, tá bom? Um tempinho lá, já voltamos. Tudo organizado com os materiais? Então, é possível medir ou registrar a passagem do tempo? Será que a gente vai tratar disso na aula de hoje? Passagem do tempo é uma coisa que a gente vê sempre, né, professora? As nossas crianças estão crescendo, isso. O tempo tá passando. O tempo todo, isso Mas mesmo. Mas antes da gente falar disso, o que, que a gente tem que lembrar deles? Vamos fazer a anotação da nossa aula, colocando a data de hoje, matemática, medidas de tempo. Registrem lá direitinho no caderno, a data numa linha, matemática na outra linha, medidas de tempo na outra, tá? Bem organizadinho. Se tiver um adulto para ajudar vocês, pode pedir ajuda, combinado? Então, um tempinho e a gente já volta. Thank you.
anotado? Então, vamos lá! Ontem, hoje ou amanhã nós teremos história? É hoje! Por quê? Ontem já passou! Já aconteceu, já foi! E amanhã vai vir ainda! Então, a história é hoje, crianças! É agora! Agora! Vamos acompanhar? Então, olhem lá! A gente vai hoje conhecer a história Hoje é Amanhã, escrita pela autora Ana Cláudia Ramos, com ilustrações de Onite Zilberman. Vamos acompanhar juntos? O que será que vai ter nessa história de hoje? Era hora de Carol deitar. Como sempre, a mãe colocou a filha na cama, contou uma história e depois deu um beijo de boa noite. Mas antes de a mãe sair do quarto, Carol perguntou: Mãe, ontem eu vou brincar na casa da Marina? Ontem não, filha, amanhã. Depois de dormir, acordar e almoçar. Mas agora, dorme, que já é tarde. Tá bem, mas fica aqui na minha cama um pouquinho. Carol ainda é pequena, vive trocando ontem, hoje e amanhã. Era um tal de amanhã eu fui na praia. Ontem eu vou passear. A mãe sabe que não adianta explicar muito, não. Esse negócio de tempo é mesmo difícil de entender. No dia seguinte, Carol acordou querendo saber: Mãe, hoje é amanhã? O que foi, filha? Hoje é amanhã, mãe? Como assim, Carol? Ué, mãe, você disse que eu ia na casa da Marina amanhã, depois de dormir. Eu já dormi e tô querendo saber se hoje é amanhã. Ah, tá, Carol, agora eu entendi. Hoje virou o amanhã de ontem. Nessa hora, quem não entendeu nada foi a Carol. Que confusão. Esse hoje vira um monte de nomes diferentes. Cada hora é uma coisa. Ela já tinha entendido que o amanhã vira hoje depois que dorme e acorda. Aí a mãe apareceu com aquele tal de ontem e confundiu tudo. Mas agora Carol não queria pensar nisso, só queria saber de brincar com a amiga. No outro final de semana, Carol estava na casa do pai. Então, Carol e o pai foram passear na praia no sábado. E no domingo, o pai queria andar de bicicleta. Só que Carol queria ir à praia de novo. Mas Carol, ontem a gente foi à praia. Hoje a gente pode andar de bicicleta. Ou o que é ontem, pai? Ontem é um dia que já passou, Carol. E o que é um dia, pai? O pai pensou um pouco e respondeu: Um dia, Carol. Ai, filha, como é que o pai vai te explicar o que é um dia? Eu não sei, você não é o pai? Pai sabe um monte de coisas. Eu sei, filha, mas às vezes é difícil de explicar. Vamos lá. Um dia é o tempo que você fica acordada brincando, vai à escola, faz um monte de coisinhas, até chegar de noite e você ir dormir. Se eu não for para a escola, pai, vai ser um dia do mesmo jeito. Um dia inteirinho tem uma parte que é clara e a outra parte que é escura. Carol pensou, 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 até falar de novo. Ontem é um dia que dormiu, pai? É, filha, isso mesmo. Um novo dia quando acorda fica sendo hoje. E o dia que dormiu fica sendo ontem. E o amanhã é um hoje que vai acordar. É isso aí, Carol. Ah, gostei disso, pai. Então amanhã eu vou voltar para a casa da mamãe? Vai sim. Amanhã, quando você acordar, você vai voltar para a casa da sua mãe. Ô, pai, eu quero ligar para a mamãe para contar essa novidade. Você liga, pai? Claro, filha. Sua mãe vai adorar.
Oi, mãe, é a Carol. Oi, filhota, tudo bem? Ih, mãe, sabe o que eu descobri? Que amanhã eu vou para a sua casa e que hoje é um dia inteirinho. E que ontem é um dia que foi dormir. E que amanhã é um hoje que vai acordar e que... Sim, olha quantas descobertas que a Carol fez nessa história. Muito bacana, não é mesmo? Muito legal. Então ela descobriu que o hoje é o dia inteirinho em que ela pode aproveitar, ir para a escola, brincar, assistir, fazer o que ela mais gosta. O ontem foi o que dormiu e o amanhã é o que vai acontecer ainda. Vai ser depois do hoje. Nossa, quanta coisa bacana a gente está aprendendo, não é mesmo? E como podemos registrar a passagem do tempo? Então, vocês já conhecem esse instrumento de medição aqui, né? Acho que muita gente tem um desse em casa. Se não tem desse tamanho de pôr na parede, pode ser que tenha um no pulso, né? Um relógio, ou mesmo no teu celular, né? Isso. Aqui, vocês lembram, a gente vai falar rapidamente, né? Nós temos aqui três ponteiros no reloginho que nós temos aqui. O ponteiro menor, todos já sabem, né, que é o da hora, marca as horas. O ponteiro maior marca os minutos. E esse que anda bem rapidinho aqui vai marcar os segundos. Então, o relógio é um instrumento de medição da passagem do tempo. E esse relógio aqui é um relógio analógico, esse, né? É analógico. Isso. Hoje em dia, nos celulares, já é digital, né? Isso. Então, o relógio é um instrumento que mede a passagem do tempo. Observem bem, o relógio é um instrumento que mede a passagem do tempo, tá? E o que nós temos aqui agora? O calendário, observem lá, nós temos um calendário ali. E o que o calendário faz? Ele é um instrumento que registra a passagem do tempo. Então, o relógio mede as horas, né? As horas, os minutos, né? E o calendário, ele registra o quê? O dia, as semanas, os meses. Os meses, né? os anos, né? Os anos. Então, ele registra a passagem do tempo. Muito bem. Então, agora, a gente vai construir o calendário do mês de março. Olha o nosso amiguinho ali falando. Vamos construir o calendário do mês de março? Como será que a gente vai fazer isso? Vamos precisar que vocês acompanhem junto com a gente. Juntinho que a gente vai fazer aqui, eu quero que vocês façam aí também. Combinado? Então vamos lá. Nosso primeiro passo, o que é? Dobrar a folha ao meio 3 vezes no sentido horizontal. Então a gente vai pegar uma folha sulfite. Aqui a gente tá pegando uma folha sulfite, mas vocês podem utilizar a folha que vocês tiverem em casa, tá? E a gente vai, então, dobrar ela 3 vezes. Como, professora? A primeira dobra, né? Pontinha com pontinha, ó. Ela estava aberta assim, eu vou dobrar. Podem apoiar lá na mesa. Cantinho com cantinho. Assim. E depois? Mais uma vez. São 3 vezes Mais que a gente uma vai dobrar. Vez, ó. De novo, pontinha com pontinha. Isso. Dá um tempinho pra eles. Olá. Agora mais, mais uma vez. Pontinha com pontinha de novo. Dobrando tá essa folha. Ficando pequenininho. Pronto. É. Olha lá. Estão fazendo junto com a gente? Vamos lá, crianças. Acompanhando lá. Mostra lá pra nós, professora, como que ficou. Então vamos acompanhar esse primeiro passo. Ó, pegamos a folha, dobramos uma vez. Depois, dobramos mais uma vez e agora a terceira vez. Então, ela ficou assim, ó. De vocês ficou assim? Olha lá. Eu tenho aqui, então, uma linha, duas, três, quatro, cinco, seis, 7 linhas. O que a gente faz com essas linhas agora, professora? Isso, agora a gente vai abrir a folha e ela vai estar dividida em 8 partes, uhum, mas com 7 linhas. 7 linhas, 8 partes. Isso, abrimos a folha, ficou assim. Vamos esperar um pouquinho, olha lá. As crianças também estão fazendo junto com a gente. Isso. Agora, o terceiro. Trace uma linha em todas as marcas. Então, nessas que ficou dobradinha, vocês vão traçar essa linha.
traçando sete linhas. Sete linhas. Primeira linha. Pode ser com o auxílio da régua nesse momento. Mas se você não tiver a régua, pode pegar o lápis de cor, né? Traçar ali, fazer bem bonitinho. Eu faço com régua, professora, porque se eu for fazer a mão, não vai ser uma linha, vai ser uma curva. Ah, mas as crianças estão, né? Bem espertas lá. Estão fazendo junto. Traçando, ó, a professora já tá quase terminando. Se vocês tiverem um adulto perto, pede ajuda também. Pra estar acompanhando junto com a gente aqui. Será que o deles ficou assim? Olha lá. Ficou assim, crianças? Isso! Estamos, então, construindo o calendário. E terminou? Não, ainda não. Ó, ficou a linha lá que a gente traçou, né? Agora, o quarto passo. Nas primeiras linhas, escreva o ano e o mês, como está ali na tela. Então, que ano que a gente tá? Estamos em 2021. Ah, o ano então é 2021. Então vamos. E qual calendário? Qual mês que a gente vai fazer o calendário então? Nós vamos fazer do mês de março. Então vamos escrever lá. Então na primeira linha nós vamos escrever 2021. Isso. 2021. Olha lá. Escreve lá então o ano na primeira linha. E agora na segunda linha o mês. De março. Isso. Bem grandão, bonito. Para vocês enxergarem, ó. Certo? Certo. Então, conseguiram? Tudo ok ali? Ótimo. Então, agora a gente vai passar para o nosso próximo passo. Olha lá. Dobre a folha 3 vezes na vertical. A gente dobrou na horizontal, agora a gente vai dobrar na vertical. Como que fazemos? Ó, vamos segurar aqui, dobrar pontinha com pontinha também. 3 vezes também a gente vai dobrar essa folha. Ó, agora. Já fiz uma vez. Uma vez. Mais uma vez. Tem que segurar embaixo, prof, porque ela fica, ela tá toda dobrada, daí já é difícil. Ah, mas dá pra apoiar na mesa também. Dá também. Estou fazendo aqui pra mostrar melhor pra vocês, tá? Isso. Ó, mais uma vez, dobrando aqui. Apoiem lá na mesa, que ó, essa última é mais difícil mesmo. É. Tá bem dura. Agora já vai. Então, espera um pouquinho, vamos ver lá o que que vai mostrar na tela pra nós, pra gente... Para as crianças acompanharem lá. Ó, dobrou uma vez, dobrou mais uma vez e dobrou mais uma vez. Certo? Então, dobramos 3 vezes na vertical. Agora, o próximo passo lá. Abra a folha e trace uma linha nas marcas, assim. As marcas verticais, nas colunas, certo? Isso. Onde está escrito 2021 em março, não traça não. Deixa ali para não... É, passar por cima, senão não fica legal, tá? Então a gente vai lá, traçando. Aqui, ó. Aqui. Isso. Atrapalha, né? Até o final. Isso, acompanhando lá. A gente já vai deixar um tempinho pra vocês finalizarem isso junto com a gente, só um pouquinho. Vamos fazendo junto e a gente já vai deixar um tempinho pra vocês aí, ok? Ó lá, a professora tá terminando. Eu sou devagar, eu acho que eu sou mais devagar que as crianças. Será? Olha lá como vai ficar as linhas. Elas são bem mais espertas que eu. Isso, mostra lá, prof, como ficou o nosso. Ficou, deu certinho. Olha lá. Então a gente vai deixar um pouquinho lá na tela pra vocês finalizarem essa parte e a gente já volta. Thank you.
Tudo certinho lá? O de vocês está igual o nosso aqui? Olha lá. Então, vamos para o próximo passo. Recorte a última coluna. A gente está observando aqui no nosso calendário que ela tem uma coluna a mais do que do que precisa um calendário, né? Então, a gente vai recortar essa última coluna. Essa aqui, ó. A última, tá? Se você tem tesoura, pegue lá. Se você não tem, você pode recortar também com a régua. Isso. Ou qualquer outro material que consiga. Dá até pra dobrar aqui, ó. Passar a unha com cuidado e destacando, tá? Isso. Eu vou fazer com tesoura. Olha lá. Vamos lá. Junto lá. Cortou. Isso. Olha. Deixar esse aqui do ladinho. Então, ficou assim. Acompanhe lá na tela também como que ficou. Quantos retângulos tem em cada linha lá? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem que ter 7 no seu também. Isso. E quantas... Deixa eu ver aqui, ó. A partir da palavra março, nós temos aqui 1 linha, 2 linhas, 3 linhas, 4 linhas, 5 linhas, 6 linhas. Isso. Tudo certinho, então? Vamos para o próximo passo, então. Escreva os dias da semana. Você falou para mim que tem 7 espaços aí. Então, a gente sabe que os dias da semana são 7 também, não é? Então, olha lá. O primeiro dia da semana é domingo. Vocês sabiam? Ah, com certeza ele sabia. Eu não sabia na idade deles, professora, porque eu achava que o primeiro dia da semana era na segunda-feira, porque as pessoas não falam que sábado e domingo é final de semana. Mas final de semana! Então eu achava que sábado e domingo era final de semana. E aí na segunda-feira era o primeiro porque começavam as aulas, mas não é isso. Depois eu descobri que o primeiro dia da semana é no domingo. Então, domingo. E depois do domingo, qual que vem? Segunda-feira. Segunda-feira. Depois de segunda-feira? Terça-feira. E depois? Quarta-feira. E? Quinta-feira. E a seguinte? Sexta-feira. E? Sábado-feira? Não! Só sábado! Só sábado! Né? Então, olhe lá os dias da semana. Falem junto comigo lá. Domingo. Segunda-feira. Terça-feira. Quarta-feira. Quinta-feira, sexta-feira e sábado. Então, nesse passo, tá pedindo pra gente escrever os dias da semana. Mas aqui, o espaço é um pouco pequeno pra gente escrever domingo, segunda-feira. Então, a gente vai utilizar somente a primeira letrinha das palavras do dia da semana. Eu vou escrever aqui, daí eu já mostro pra você. Isso, então, no domingo, olha lá. O D do domingo. Aqui no primeiro retângulo. Isso. Depois? Agora o S da segunda-feira. Bem do ladinho do D. O S aí. Da segunda. Olha lá, junto. E o T da terça-feira. O T da terça-feira. Nossa. Bem forte lá, para vocês enxergarem. Ótimo. Depois. O que da quarta-feira? O que da quarta? Isso. E o que da quinta-feira? Mais um que. Mais um que. Quinta-feira. E
o S da sexta-feira. S da sexta. Aqui. E, finalmente, o sábado. Sábado. O S do sábado. Ficou bem bonito, tá assim de vocês também? Então, vamos agora para o próximo passo. Olhem lá. Escreva os dias do mês. Vamos pensar. Os dias do mês. Mas tem um recadinho lá para nós. Olha lá. Atenção. Vamos marcar o dia 5 de março. É a primeira sexta-feira do mês. Primeira Como a gente vai achar? Primeira sexta-feira do mês. Bom, essa é a primeira semana aqui, né? Então, a primeira sexta é aqui nesse retângulo. Vou marcar lá dia 5. Isso, marca lá. Olha lá na tela também. Vou marcar em vermelho. Acho que fica bom. Isso. Então, vocês podem fazer lá com um lápis de cor, né? Isso. Ou com lápis de escrever também, não tem problema, tá? Dia 5 tá aqui, ó. Então, olha, coloquem lá. Dia 5. Então, a gente começou um pouquinho diferente de preencher esse calendário dessa vez. Iniciamos no dia 5, a primeira sexta-feira do mês. Mas agora eu quero saber, professora, qual é o dia que vem antes do dia 5? É, porque o dia 5 não é o primeiro dia do mês. Não. Ele é a primeira sexta-feira do mês. Isso. Então, a gente tem que chegar até o dia 1º. Então, antes do dia 5 vem qual número? Que dia que vem antes? Vem o dia? O dia 4. Vou colocar então, aqui. Preenche lá. Dia 4. Depois? Depois o dia 4. Antes, né? Do dia 4, qual que vem? Antes. O dia 3. 3. Faz lá. O dia 3. E antes do 3, vem o? 2. Isso. Agora eu fiz o 2 diferente, né? Aqui eu fiz de um jeito, aqui fiz de outro. Você pode escolher o jeito que você acha melhor. Os dois estão corretos. Uhum. E antes do dia 2? Vem o dia 1º. Okay. Então, que dia da semana que caiu o primeiro dia desse mês de março? Caiu numa segunda-feira. Olha lá, crianças, de vocês também deu certinho assim? Dia 1º caiu numa segunda-feira. Então, aqui no calendário, a gente fez do dia 1 ao dia 5, certo? Então, agora a gente vai deixar um tempinho para vocês terminarem de preencher o calendário. Mas, quantos dias tem o mês de março? Será que é 30? Eu acho que é 31. Então, é 31. O mês de março tem 31 dias. Então, vocês vão preencher ali, terminar de preencher, depois do 5, 6, o 7, o 8, até o 31. Tá? Só lembrando, né, que dia 5 tá aqui na sexta, o dia, próximo dia vai ser aqui, aí começa no domingo de novo, na próxima linha, tá? Isso. É sempre nesse sentido aqui, terminou lá, começa aqui de na novo. Na próxima linha, certo? Bom, mais um tempinho lá, já voltamos. Thank you.
Preenchido lá? Olha como ficou o nosso. A gente também preencheu. Do dia 1º até o dia 31. Observem lá. O dia 31 de vocês também caiu na quarta-feira? Então está tudo correto. Vamos observar lá agora na tela. Acompanhem lá, crianças. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Falem comigo lá, junto comigo. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Então, nosso calendário está prontinho, olha só, que bacana! Agora, a gente vai relembrar um pouquinho os meses do ano. Vamos relembrar os meses do ano? Olhem lá, aqui a gente já colocou os meses organizados. Aqui nós temos um ano. Um ano completo, né? Um ano completo. Então, vamos lá. Primeiro mês, qual que é? O mês de... Janeiro. Janeiro. Um. E depois, mês de... Fevereiro, que é o mês 2. E o mês 3, qual que é? O mês de março. Isso. Abril? É o mês 4. Então, olha lá. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio. É o mês 5. O mês 6? O mês de junho. Metade do ano já. Olha. E o mês 7 é julho. Isso. Férias escolares. E o mês 8 é agosto. O mês 9, setembro. Opa. Aí. 9. Outubro é o mês 10. Aqui. Novembro é o mês 11. E dezembro é o mês 12. Então, nós temos 12 meses no ano. Olhem lá, crianças. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Muito bem. Então, conhecemos um pouco dos meses do ano. E agora, vamos registrar essa data lá do dia 5 de março de 2021? Porque lembram que a gente começou aqui, ó, preenchendo pelo dia 5? Como é que a gente registra a data? 5 de março de 2021.
a gente pode escrever o mês, mas também a gente pode, olha lá, colocar assim, ó. Dia 5 é o dia, 5 é o dia. Março é o mês e o ano é 2021. Então, sim, assim a gente registrou uma data. Aqui no nosso calendário tem tudo isso, né? Tem aqui o dia 5 de março de 2021. Ou a gente também pode registrar dessa maneira aqui, ó. 5 do 3 de 2021. Mas por que 5 do 3? 5 do 3, o 3 representa o mês. Janeiro é o 1, fevereiro é o 2, março é o 3. Isso, então olha lá, o dia 5, o mês 3 e o ano 2021. Isso, muito bem, registramos essa data aí. Ótimo. Então agora a gente vai fazer alguns probleminhas relacionados ao nosso calendário. Olha lá a primeira perguntinha então. Quantos dias tem esse mês? Ah, a gente já falou. A gente falou, as crianças já estão bem espertas. Então, vamos pensar. Quantos dias tem esse mês? Olhando lá no último dia do calendário. Que número que representa esse dia? É o dia 31. Vamos colocar ali no nosso calendário também? Marca lá pra nós. Eles fazem lá também, professora? Isso, marquem lá no calendário de vocês. Quantos dias tem esse mês? Coloquem lá o 31, sinalizem. Esse é o último dia, né? Isso, pintem lá que isso representa quantos dias tem o mês de março. 31 dias. Podem pintar, usar lápis de cor, tá? Então, assinalem lá o dia 31. Próxima perguntinha. Em que dia da semana esse mês iniciou? A gente construiu lá, a gente começou no 5, mas o dia 5 não é o primeiro dia do mês, né? Então, a gente voltou. 4, 3, 2, 1. O 1 está na coluna da segunda-feira. Isso. Então, eu quero dia saber da semana é? Segunda-feira. Qual é o dia da semana que iniciou esse mês? Então, vamos marcar lá? Sinalizem lá. A segunda-feira e o dia primeiro. Mais um contorno no 1. Isso. Tá lá. Isso, olha lá. Segunda-feira, muito bem. Primeiro dia, último dia. Joia. Outra perguntinha. Quais dias representam os domingos? Como que a gente pode ver isso no calendário? Quais dias são domingos? Olhem lá. Se o dele estiver correto, como o nosso aqui, então, ó, domingo nós temos 1, 2, 3, 4 dias. Começando, então, pelo dia 7, depois dia 14, 21, 28, sempre indo de 7 em 7. Então, esses dias são os domingos, é isso? Vamos contornar, então? Vamos lá. Então, junto lá com a professora, sinalizem lá os domingos. E, muito bem. O calendário de vocês está ficando assim também, crianças? Ótimo, que bacana, muito bem. E em março temos festa. No dia 29, comemoramos o aniversário da cidade de Curitiba. Contorne essa data no calendário. Então, peguem lá o calendário de vocês novamente e contornem lá o dia do aniversário de Curitiba, que é o dia 29. Olha, a nossa cidade vai fazer aniversário esse ano, novamente, né? Que legal! Então, terminamos de fazer o nosso calendário, preenchemos, conhecemos muitas situações hoje, dos dias da semana, dos meses. E fiquem atentos ali, crianças, sempre olhando o calendário, né? Para vocês identificarem as datas, os meses, os anos e as semanas. Combinado? Então, agora chegou a hora do nosso... quiz! Quiz! Muito bem! Olha lá, primeira perguntinha então. Qual é o primeiro dia da semana? Ah, eu falei bastante disso, hein? Será que é a letra A, sábado? Será que é a letra B, segunda-feira? Ou é a letra C, domingo? Primeiro dia da semana. Atenção, respondam aí. E letra C. Letra é o C. Domingo. Olha lá no calendário. Ó, primeiro dia da semana. Isso. Qual mês está entre abril e junho? Agora a gente vai ter que olhar aqui. Vamos localizar o abril lá. Janeiro, fevereiro, março, mês de abril está aqui. E é entre abril e junho. Ó, junho, onde que está aqui?
Esses dois aqui. Quem é que tá no meio? O mês de? Maio. Mostra lá pra nós. Olha lá. Vocês já sabiam? Então, entre as opções, maio, julho e março é o mês de maio. Isso mesmo. E agora, até a próxima aula, crianças. Foi muito bom estar com vocês, com a professora Adriana aqui também. E a gente se vê na próxima aula. Um grande beijo. Tchau.